Olha, mães que tiveram Zika vírus e os bebês nasceram com microcefalia receberam hoje os resultados dos exames realizados pelo LACEN. A ação faz parte da pesquisa de associação do Zika vírus aos casos de microcefalia registrados aqui em Aracaju. A entrega dos resultados da pesquisa de associação do Zika vírus aos casos de microcefalia foi feita no SEMAR, no bairro Siqueira Campos. A pesquisa começou no mês de abril e foi resultado de uma parceria entre Laboratório Central do Estado de Sergipe, o LACEN, e Universidade de São Paulo. Hoje foram apresentados os exames de sangue. Em Aracaju, 127 casos de microcefalia foram confirmados até o momento. Nesta sala, 32 mães participaram de uma pesquisa. Os resultados mostraram que 95% delas foram infectadas pelo Zika vírus durante a gravidez. A pesquisa revelou ainda que o Zika vírus não causa somente a microcefalia. Existe a questão da chamada síndrome congênita da Zika, que pode causar cegueira, atrofia de membros, hidrocefalia e outras malformações congênitas associadas ao Zika vírus. Por isso que é importante o diagnóstico da mãe com sintomas e os exames, a coleta de amostras ao nascer. O gerente do laboratório explica às mães que o questionário aplicado abrange outras questões. A exemplo, se o pai também foi infectado pelo Zika vírus, já que é comprovado a transmissão do vírus nas relações sexuais. 11 casos já foram comprovados no mundo. A mãe de Ana Clara se emociona ao falar dos cuidados com a filha. Ela toma dois medicamentos, duas vezes ao dia. Está tendo fisioterapia e TO. Aí agora eu vou procurar saber como eu faço para fazer aqui, com fono e os demais que puder. É a nossa primeira filha. E eu não tive nenhum sintoma, aparentemente. Nenhum. A gente esperou tanto por ela. Em Aracaju, a gente tem dois centros prioritários, que é para o Centro de Especialidade Médica, que é o nosso SENCA, Centro de Especialidade Médica da Criança e do Adolescente, e a gente tem um serviço de reabilitação, que é o SER2, onde eles têm atendimento com fono, com terapeuta ocupacional, com físio.